Olá, gente. Um bom dia para vocês, né? Um ótimo sábado, um ótimo final de semana. E eu tô mostrando essa pedra minha. Essa pedra, ela é muito linda, gente. Ela é muito linda, ela é muito resistente. E tem um arco-íris, né? Como se diz, um jogo de arco-íris que é fora do normal, né? Eu tô escondendo minha unha porque eu passei esmalte, mas não tenho paciência ontem. E borrei, vou ter que passar, arrumar de novo. Então, mas, né, tudo bem, tudo bem. Então, eu vou mostrar para vocês a maravilha, né? Hoje eu não vou garimpar, gente. A gente tá com problema na família, né? Parente com internado. Então, a gente vai... hoje não, amanhã, quem sabe, né? Se correr tudo bem, a gente vai. Quero garimpar, né? E eu vou correr atrás mais dessa aqui, gente. Eu sei que tem lá bastante dessa aqui, sabe? E eu tenho inteirinha dessa aqui, gente, sem quebrar. Essa aqui tá quebrada. Mas ela é maciça dentro. Dentro não tá danificado, não. Entendeu? Ela brilha mesmo. Essas coisas aqui é tudo brilho, ó. Ó. É tudo brilho. E é um bom pedaço, gente. E eu tenho vários desse, sabe? Então, olha, ela dá uma belíssima joia, né? Essa semana eu já vou começar a mexer com as minhas pedras, né, gente? E vou aprender aí, vou aprender. Tô prestando atenção, né? E todos aí, tô tentando fazer montar a maquininha da gente, mas tá complicado, né? Vamos ver se amanhã dá tempo. E pra gente tá mexendo com as pedras, eu quero trabalhar numas pedras para poder vender, né? Ganhar um dinheirinho, né, gente? Ajudar, né? Ajudar. Porque senão só vai acumulando pedra, né? Olha aqui, gente, olha. Falei para vocês, se vocês for virar, vocês acham arco-íris inteirinho. Inteirinho, não é só esse aqui, ó. Vê? Perdi ele, mas eu acho que eu tô muito... Eu vou falando, eu vou chegando, sabe? Em cima de mim, aqui, ó. Eu vou chegando ele em cima de mim. A pedra tá na minha cara já. Quem é cego, né, gente? Olha aí, com óculos, né? Com óculos. Ô, vida, viu? Olha, gente, fala a verdade. Essa pedra aqui, ela é maciça, gente. É uma pedra... Eu falo topázio, mas eu não sei que pedra que é. Se no caso aí, né, alguém falar que não é, me passa pra mim. Eu falo que é topázio porque, pelo que o geólogo falou, que olhou umas pedras minhas aí e disse que era topázio, mas, né? Mas se vocês aí achar que não, dá uma dica aí. Eu aceito qualquer dica, tá bom? E agradeço de coração. Então, gente, olha para vocês verem. Ela tem um jogo de arco-íris que quando eu vi ela suja lá enterrada no carvão, lá na fogueira, vocês viram lá, gente, ela é tão resistente que os caras tacaram fogo em cima dela para derreter fio. Ela tava pretinha, vocês viram a hora que eu catei lá, e ela brilhava tanto, gente, dentro da fogueira. Ela brilhava, mas ela tava preta, porque derreteram um fio lá, e ela tinha vários pedaços, eu catei vários pedaços, e todos têm arco-íris. Então, ela tacaram fogo nela, e ela tá a coisa mais linda, e ela saiu brilhando de lá. Eu fiz o vídeo, que eu acho que eu não postei esse vídeo ainda, porque eu queria cortar um pedacinho dele, gente.
Porque a hora que foi filmar eu dando tchau pra vocês, eu tava ventando muito, ficou mexendo com a câmera, a minha cara ficou tudo torta. Aí eu queria cortar do vídeo, né? Mas eu não sei cortar, entendeu? Aí eu ia postar pra vocês a hora que eu achei ela, dentro da fogueira. Vocês vão ver que linda. Então, gente, é isso aí. Essa pedra é boa, gente. Essa eu te digo. E tem várias dessas que eu catei. E eu queria ir lá catar mais dessa aqui. Porque eu sei que tem bastante, gente. E tem uma outra estrada ainda que tem dessa aqui, lá perto, que a gente não foi. Não foi. E eu queria dar um pulo lá, sabe? No final de semana agora. Eu ia hoje sozinha, mas sozinha não é bom correr risco, né, gente? Lá é estrada que toda hora tá passando gente diferente. E ali já teve vários casos, sabe? De coisas feias mesmo, sabe? Então, olha aqui, gente. Olha. Então, não adianta arriscar, né, gente? Não adianta. Eu poderia ir sozinha, né? Nessa hora faz falta, né? Uma pessoa para ir com a gente garimpar, né? Olha, a Aida, a Márcia, se tivesse aqui para ir garimpar hoje, né? Passava o dia todo, levava um lanche, passava o dia todo garimpando, hein, gente? Pegava aí meu carro e a gente ia embora garimpar. Que falta, né? Que falta, porque as pessoas aqui, se eu for falar isso, ri na minha cara, falar interna ela que ela tá louca, né? Desde parente, desde parente, desde parente. Eu não posso contar com ninguém, entendeu? Então, catar pedra é coisa de louco, entendeu? Coisa de louco. Então, mas vamos ver essa hora que eu tiver ganhando meu dinheiro, que eu tiver lapidando minhas pedras, que eu tiver limpando minhas pedras já para semana que vem, né? Quero limpar para pôr algumas para vender no Mercado Livre. Então aí eu quero ver, né? Porque, ai, perdi a pedra, gente. Fala mal aí, fala mal, né? Fala mal, viu? Então, gente, eu falo para vocês, vou estar aí, sabe, na luta sempre, não desisto. Pode chamar eu de louca, pode chamar eu. Ainda louca, vai ver só a hora que eu vender, que eu conseguir vender aqui e comprar em Minas. Daí que vai ver só o que é louca, né? Aí que eu vou catar mesmo, vou fuçar tudo. Vou fuçar tudo mesmo, entendeu? Aí... Gente, olha que linda. Eu nem vou pôr no arco-íris. Eu vou terminar aqui. Eu vou pedir para vocês se inscrever no meu canal, de deixar o joinha, seu comentário, ativar o sininho para receber novos vídeos. E, né, deixar seu comentário aí, gente. Eu agradeço de coração mesmo. E sejam bem-vindos a todos os inscritos, né, os novos inscritos. Que Deus abençoe. Sucesso aí no canal de vocês. É o que eu desejo sempre, né? E vou agradecer, gente, de coração mesmo, de coração, sabe? E um abração aí, que Deus abençoe a todos. Um ótimo final de semana, com um ótimo garimpo, e eu vou encerrar com essa coisa linda aqui, gente, essa coisa linda mesmo. Muito abençoada, tá? Tchau, gente, abraço.